Ele tem a cara branca, O Irene tem uma coisa no pescoço. É o ganso do Egito. Tem a cara preta, É, Emma. Talvez ele seja Emma. O Irene tem lá dentro, lá, tá vendo? Aqueles com a carinha branca. O Irene tá lá. Tão feio.
fica, você nem come o jacaré. Aqui tem mais. Olha, tem mais. Tem um jacaré com ovo. Olha, gente, olha ali, tem um ovo lá na água. Olha o tanto de estar fazendo. Nossa, tá muito. Aí, ó. Carneiro. Carneiro.